Vai começar! Você tem que sair agora. Mas o que houve? Aqueles olhos, aqueles terríveis olhos amarelos. Ele sabe que sou eu. Ela vai ficar boa? Sim, dormiu o dia todo. Obrigado por ter vindo. Por nada. Como você está? Tá tudo bem depois da noite passada? Tá tudo bem. Desculpa por ter deixado sozinho. E o Harry? Ele me ligou. Mas eu não liguei pra ele, não. Na verdade, eu amo outra pessoa. Sério? Pelo menos eu acho que sim. Ah, não é uma boa hora pra isso. Não, continue. Eu sei o nome desse cara? Engraçado. Ele já salvou minha vida, mas eu nunca vi o rosto dele. Entendo. Acha que é verdade as coisas que falam dele? Não, de jeito nenhum. Acorda. Acorda. Vá pra casa, querido. Parece cansado. E a senhora está linda. Agradeço. Eu não quero te deixar aqui. Mas eu estou bem. Você tem faculdade, trabalho. Você não é o super-homem. Finalmente um sorriso. Não vejo isso desde que ela esteve aqui. O Harry gosta dela. E é a namorada dele. Por que não tenta? Mas ela nem sabe quem eu sou. Porque você não contou. Você é tão cheio de mistérios. E por acaso é tão perigoso você contar o quanto ama ela? Porque afinal, todo mundo já sabe disso, não é? Eu volto logo. Mas a... Oi, aqui é o Peter. Só, não entre em nenhum beco escuro, ok? O Homem-Aranha pode sair para brincar? Onde ela está?